Olá, eu sou o Abner, tenho 23 anos, 1,73 de altura, moro em São Paulo, capital, tenho fácil acesso aos metrôs e tudo mais. Este sou eu. Sorrisão. Incrível. Vamos lá, atenção. Gravando, câmera, 1, 2, 3, gravando. Aí. Sérgio. Vamos lá, né? Então, meu nome é Ricardo, eu tenho 18 anos, tenho 1,76m e 92kg. Bom, vamos lá, sorrisinho. Tô com vergonha. Vamos lá. Ó o miojão, olha. Ó. Ai, tá quente. Vai ter que esperar um pouquinho. Mas vamos lá, né? Que é delicioso, né? Ai, meu Deus, não dá pra comer ainda. Ah, que gostoso. Delicioso. Nissin, o melhor miojo do mundo.